Nihao, filosofia. Você já viu uma floresta de montanhas? Floresta é o lugar no qual o elemento madeira da cosmologia chinesa está presente. E terra é o elemento que está presente nas montanhas. E aqui, onde eu estou, na cidade de Yangshuo, você tem um panorama de uma floresta de pedra ou uma floresta de montanhas. Dê uma olhada, que paisagem deslumbrante é esta.